Bom, olhando o Sabesp, nós já temos aqui um cenário diferente, tá? Ela quebrou aquela inércia de baixa, ok? Quebrou essa inércia de baixa e está no movimento de alta. Movimento de alta esse, ao meu ver, é que 41,30 vai ser o ponto a ser superado, tá? Mas vejo que tem condições aqui de trabalhar até a região de R$ 52,10, tá? R$ 52, vamos arredondar aqui. Certo? É um número que eu consigo enxergar. Sabesp, né, ela teve todo o fechamento do ciclo, o preço ele foi até até um nível de fechamento de ciclo. Aqui eu tenho um patamar um pouco mais abaixo, mas na análise passada já sei que nós temos aqui essa situação, né, de fechamento do ciclo. E quando eu pego aqui a última movimentação de baixa, que foi a movimentação de baixa entre o dia 26 de maio de 2021 e o dia 19 de agosto de 2021, utilizo essa base como referência para fazer uma projeção, né, que foi a última etapa de fato que nós tivemos de baixa. Depois o mercado ele reagiu muito forte, tentou continuar a tendência, mas continuou a tendência, mas não conseguiu ganhar novos níveis de preço, né, para baixo, mostrando aqui que de fato existia uma fragilidade em toda essa nesse nível de preço, né, nessa tendência de baixa. E de fato inverteu e de fato tem melhorado. Tá? Então, eu consigo enxergar aqui uma possibilidade para vir até R$ 52, seguir a tendência. Tá? Aqui no caso, já tivemos aqui um gatilho operacional e essa Sabesp vem trabalhando em situação de alta. Tá? Pode nos dar uma zerada de posição? Pode. Mas depois, quando tiver gatilho novamente, é novamente um ponto de entrada. Novamente é um ponto para poder voltar a tomar posição para vir buscar aqui a região dos R$ 52, tá? Então, eu olhando, né, por esse ângulo aqui, eu me atraio muito mais Sabesp do que Sanepar, né, dentro do contexto todo que a gente está acompanhando. Eu fico muito mais tranquilo com esse comportamento deste ativo do que o comportamento ali de Sanepar.